Eita, peixe bonito. Gado Cindy. Gado Cindy puro. Uma aqui. Peixe bonito. Como é o nome dessa? Assim de couro. Assim de... Porra. Doce de leite. Doce de leite. Doce de leite. Bonita. Porra, bonita. Não sei se é. Esse cara é bom de leite, né? Essas vacas, né? É bom. São bons de leite. Porque pelo ovo, né? Todos.